Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Fiquei esses dias sumida, minha gente, porque muita coisa acontecendo tá do ladinho de cá, né? Uma das coisas que me fez atrasar vídeo esses dias foi Ítalo muito doente, tá certo? Ele passou desde segunda-feira, hoje é sexta, tá? Eu tenho dois vídeos aqui bolando para terminar para vocês e não consegui finalizar por conta, né, que Ítalo adoeceu bastante tenso, minha gente, com diarreia, vômito. Né? Então, querendo ou não, isso atrasa um pouco, né? A gente deixa de se dedicar uma coisa para se dedicar, né, a quem realmente tava precisando, que era o meu filho, tá bom? Mas eu já quero dizer aqui a vocês que nesse vídeo de hoje, né, eu vim trazer para vocês uma mega novidade. Quem lembra, né, que eu sempre falei aqui que a gente tava com um projeto, né, de abrir uma coisinha própria para nós, né, uma estabelecimento, alguma coisa, gente, pra gente garantir mais um pouco a nossa renda, né? E trabalhar, tá bom? Deixa eu falar com você. Você lembra também que eu viajei a Caruaru já faz tempo, já tem, acho que foi no mês de janeiro, se eu não me engano. Eu acho, gente, que eu viajei pra Caruaru no mês de janeiro. Foi isso mesmo? Não foi janeiro, foi fevereiro, mas eu acho que foi em janeiro. Minha gente, eu me engasguei, olha. Perdão. Ixi, meu Deus. Me engasguei aqui. Aí, deixa eu falar aqui com vocês. Né? A gente fez aquela viagem para Caruaru, aí fomos lá comprar algumas coisas que a gente viu que lá era mais em conta, né? Pra gente iniciar, né, o nosso projeto, aqui o nosso trabalho. E o que foi que aconteceu, gente? A princípio a gente queria abrir isso aqui, né, na rua mesmo. Só que a gente teve uma ideia, que a minha vizinha deu uma ideia. Gente, peguem esse espaço que vocês têm aí atrás na garagem, aproveite ele, faça ficar algo melhor, ficar algo mais arrumado, mais seguro também. E foi aí que a gente começou a conversar, né? Eu e a minha amiga Edilza, que é quem vai trabalhar nisso, eu, a minha amiga Edilza. Carlos também vai dar uma força, né? E temos uma amiga que também vem nos ajudar, tá bom? Aí a gente conversando, sentou, conversou, gente, será que vai dar certo uma coisa e outra? Então a gente começou a botar o plano pra frente, né? E aí a minha amiga Marta aqui, né? Minha vizinha da frente, aqui do lado, ela deu essa ideia pra gente também. A Beta aqui, outra minha vizinha que tem aqui, também deu a ideia. E a gente gostou e a gente disse, então vamos esperar mais não. A gente aí ia esperar passar o inverno, quando? Lá para setembro, né? Sendo que a gente já tem um bocado de coisa comprada, né? Só tava esperando, somente com medo desse tempo de chuva, né? Que vai começar o inverno por aqui chove bastante, né? Só não faz esse frio de morrer, como eu falei, que aqui é Nordeste. Mas chove, chove tanto que você pode ver que aqui é um local onde tem mais cheia de rio, essas coisas. Aí o que foi que a gente fez? Começou a bater martelo e disse, vamos embora, vamos iniciar. Aí a gente iniciou, né, gente? A gente chamou nosso vizinho aqui, o Dio, para pintar a garagem aqui, né? Da casa que eu moro. Começar a fazer umas obras, cimentar as paredes que estavam caindo, né? O reboco e tal. Ele cimentou. Eu vou deixar aí o vídeo para vocês, tá? E eu tô muito feliz, né, minha gente? Eu espero muito que dê certo. Trabalhar com amor, né? Saber trabalhar com juízo. Saber separar as coisas também. E tentar aí, né, minha gente? Fazer uma renda extra, tá bom? E aí eu deixo o vídeo com vocês, para vocês verem como já tá ali pintado, tudo certinho, já a gente pintou, já chegou algumas coisas, vou subir para mostrar a vocês, tá bom? Primeiro eu vou deixar o tape aí, a gente pintando algumas coisas que chegou aí, daqui a pouco eu subo para mostrar melhor para vocês. E hoje ainda a gente vai dar uma faxina geral lá em cima, tá bom? Para deixar tudo no lugar. Ainda hoje também o rapaz vem aqui, né, gente, para abrir um letreiro, né, com o nome do nosso estabelecimento. E deixar algumas coisas bem bonitas na parede, né? Que a gente quer essa arte na parede. Pra daqui para o dia 8 de junho a gente fazer a inauguração, tá bom? Então é isso, não sai daí. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo meu. Simbora pro vídeo! Meus amores, olha só, gente. Estamos dando início aqui, olha, a casca de bala. Estamos dando início aqui às obras, ó. Eu acordei agora que eu acordo tarde. Olha só. Não direi nada, mas haverá os sinais. Meus amores, olha assim como já está. Ó. O rapaz ali foi almoçar o meu vizinho Dil, que mora aqui, ó, pertinho. E o Sandro, né, o irmão dele, que tá fazendo aquela maravilha, esse serviço, né? Ó, aí começou a sentar aqui. Ai, Deus. Oi, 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 como é que fala quando eu digo, como é que derruba meu celular, como é que diz? É uma ferramenta de trabalho. Não, olha isso não.
Derrubar um, compro outro. Então derrube, hein? Vou querer o 15 agora, viu? Ai, ai. O Ricardo aqui, ó, dando uma força. Esse macho fuleiro. É. Aí, gente, ó. Aí instalou aqui a energia, tudo direitinho. Já tem energia, ó. Aqui tava tudo se decompondo, né, ó. Botamos coisa... Ai, Deus, mandou vou botar aqui as coisas novas. Eu tô fazendo nada no momento. Eu tô só tapeando aqui, gravando. Mas ela passou aqui a manhã todinha, ó. Aí aqui, minha gente, ó. Tem um escorpião bem grande, cheio de filhote. Aí aqui... Tem mais nenhum, né, do escorpião aqui? Aí aqui sobe, ó. Menino, tem... Ó. Aqui sobe, já tem outra coisa aqui em cima, uma casinha. Não, tem aquela pá que você me deu. Não presta não pra apanhar isso aí de separar de ferro, né? Não dá aquela pá, querida. É quebrar a pá. A única que você já foi você que me deu a pá. Aí, ó, a gente escolheu essa cozinha amarela. Aí vai fazer uma arte aqui belíssima. Na parede. Ó. Aqui tem um banheiro também. Eu sou medrosa, minha gente. Mas negócio de escorpião. Tem água já também lá. Bom, deixa eu ver, viu? Aqui deve ter um escorpião também. Deve ter, não é, Deus? Não. Aí não. Tu sabe? Oi. Aí eu entrei aí. Ó. Vai tirar todos esses bagulhos daqui, essas coisas. Tá dando descarga. Ó. Dá descarga e tudo já, né, tá? Aí vai ficar tudo lindo, minha gente. Ó. Já tem água também que não tem encanada. Ó. Aqui a gente vai ter também uma ideia pra essa parede aqui. Enfim, gente, vai ficar tudo bonito, se Deus permitir, né? Ficar tudo certinho, ó. A canação foi hoje, ó. Aqui, que não tinha água nessa parte aqui, né? Mas inteligente, né, menino? Homem, né? Deus abençoe, né? Não é? Mas eu que dei, então eu fico. Não, mulher, mas no instante faz, né? Puxar o cano ali, que ele chique, tava de boleste ali. Chique língua grande. Menina, tem uma fresquinha. Eu não sei porquê, minha gente. Ó, o meu cabelo tá lindo, né, minha gente? Tá demais. Eu não sei porquê. É, tá estourada a luz do celular assim, dessa forma. Ó, ué, gente, eu vou aproveitar pra falar que eu tava até conversando aqui no Instagram, sabe? Com as pessoas, esse pessoal, né? A luz vai ficar assim mesmo, estourada. Eu já baixei o brilho aqui, mas não é o brilho, não. Acho que é o contraste, sei lá, que chega aí. Mas assim, eu tava falando aqui com as pessoas sobre a loja de prata, né? Que eu abri, que eu tinha, né? Que eu falei aqui pra vocês, que tinha. Quem me acompanha no meu Instagram vê tudo mais por lá. Vem mais na hora, né? Vem em tempo real, na verdade. Se você deseja me seguir por lá, é Jéssica Niel Dom Venta, tá? Vou deixar o arroba aqui. O cuidado da banho Isaac, que a gente vai pra escola. Aí tá vendo assim, né? Que, gente, a questão das pratas, que eu vendi muito fiado e não recebi. O meu jeito me devendo, então, como é que é uma coisa que não retorna, a gente vai botar pra frente, né? Mas é isso, só foi por esse motivo mesmo, né? E se eu for botar pra cobrar, minha, foi esse dinheiro, viu? Mas é isso, tá, gente? O vizinho ligou o som ali, vou ter que parar aqui. Eita, como eita, pinta! Jéssica Tavares, né, pegando um pesado. Nem falou nada. Mas vai ficar bom, gente, ó. O teto aqui em cima, falta um bom acabamento, mas tava bem feio, entendeu? Mas deu uma boa melhorada, fez uns rebocos aqui. Olha aí a YouTube aí, ó. É, essa YouTube aí, é topada. Olha pra mim. Trabalhar é com ela, viu? Vocês não sabem de nada, não. Às 5h30 da manhã já tava acordada, aqui metendo louco. Ai, ai, mulher, me sei que você sabe de uma coisa que você fez. Pois é, né? Pra não dizer o contrário, né? É isso aí. Daqui a pouco a gente manda mais. Quando os meninos chegarem pra terminar aqui. Mas ela tá ali, só de boreste, enrolando. Pra dizer que não fez nada. Pra dizer que não fez nada, veio aqui só reclamar. Olha. Ai, ai. Olha, menina, tá piscando tudo. Olha, olha, olha. Foi bater a tinta, olha que bobonha. Olha. Olha pra aqui, ó. Menina, não. Para. Não, deixa eu terminar aqui, comecei. Olha, vocês estão vendo, né, que é enxamosa, né? Boa tarde, meus amores. Thank you.
Meus amores, olha só, gente, o meu vizinho Dio, né, veio aqui, ó, já deu grau, tinha uma buraqueira, ele cimentou aqui, já pintou, né, tá assim, porque tá, vai enxugar, né, minha gente, maior que amarelo, mais lindo que eu achei. Olha, o teto ficou mais clarinho, né, as paredes mais escuras, a gente vai mandar fazer uma arte por aqui, ó, ali, enfim, menina, descarregando. Tempo que for tudo acontecendo, eu vou gravando pra vocês, tá, mas a gente já está mais, muito feliz, né, por mais essa, né, primeira etapa já concluída, tá? Olha só. Foi mais segura do que eu, essa... Caminhada é longa, vou lá pra fora e ainda só tô batendo. Você é de Satuba, é? Não, eu vou de Maceió, né? O que é de Satuba? É. Agora tem que achar um esquema pra aprender. Vai botar assim, né? Ele vai botar assim, virado pra lá, pra um lado da frente. Esse lado de dentro? Não, o lado de dentro pra dentro. Gosta aqui? Não, tá ótimo. Oi? Tá. Olha, a largura dele tá ótima. A gente vê um calçozinho, né, Jéssica? É. Ele está dinheiro enquanto está dentro. Né? Isso. Meus amores, eu acabei de chegar aqui em cima, tá bom? É... onde vai ser nosso estabelecimento, tá? Ai, deixa eu acender a luz aqui para vocês e já falar para vocês, atualizar vocês de aqui o que já chegou, né? E como tá aqui, tá bom? Vou mostrar para vocês. As motos, tá, gente? Ó, fica aqui. A minha. A preta fica aqui, né? Quando tem duas, a outra fica aqui. Só que Carlos trabalha com ela. Porque ele pega a passagem, né, gente? Dinheiro da passagem que o patrão dele dá. E já bota de gasolina e vai trabalhar com ela, tá? Aí a minha fica aqui, eu vou já botar pra fora. E é assim, ó. Tá vendo aqui, ó? As paredes como ficou, ó. Daqui a pouco o rapaz vem fazer, ver como é que vai fazer. Deixa eu fazer uma arte aqui e aqui. Essa infiltração, gente, é sobre aqui que eu vou falar com vocês, tá? O vizinho daqui do lado, ele tem uma bica. A bica, a casa dele é de andar. Eu não vou mostrar pra vocês aqui. Vou, será que dá pra mostrar? Ó, eu consegui abrir aqui. Ó, essa casa aqui, gente, ó, de andar. Tá vendo como ela é grande? Ó lá a bica, ó. Aquela bica lá. E ó, ó, tá vendo? Ela cai aqui em cima, minha gente. Aí tá infiltrando aqui pelo esse beco. Tá infiltrando aqui pelo beco e tá batendo aqui em cima, tá vendo? Molha muito, é muita água, né, gente? Chuva, ó. Aí a gente não quer arrumar o fim, não sei, né? Quando ele vai fazer, pra tentar ver com ele, se ele dá uma solução. Mas ali não é preto não, tá, gente? Ali é que não enxugou, ó. Ali é azul, não sei porque tá preto aqui no celular, mas não é. Ó, só essa parte mesmo que tá assim, infiltrada, tá vendo? Deixa eu mostrar pra vocês abrir a porta agora. A gente comprou esse balcão, tá, gente? A gente comprou esse balcão. Como tá estourada essa luz? Compramos esse balcão, ó, gente. Ficar aqui de frente, tá vendo, ó? Ele é assim de pallet. Deixa eu entender o Ítalo que tá me ligando. O Ítalo ligou pra mim, minha gente, né? Que ele tava na casa do amiguinho dele, mas já vem pra tomar banho pra escola. Aí a gente comprou esse balcão, tá, gente? Esse balcão a gente pegou num preço bem bom, tá bom? Aí nele aqui tem uma gaveta, ó. Gavetinha, né? Pra tá guardando assim o dinheirinho, alguma coisa, ó. Ó, aqui tem uma gaveta que tem a chave, mas provavelmente não tem chave, mas é... O pessoal pode estar guardando algum documento, dinheiro, uma caneta, uma coisa. O Isaac já encheu de pedra aqui, olha. Aqui veio diferente da cor que ele é, né? Aí a gente vai ver se, enfim, se é adesivo, se bota um papel, madeira, né? Pra combinar mais com a coisa de lado. Aqui, a gente tá as coisas que nós compramos. Bastante coisa em Caruaru, tá? Aí uma ficou aqui, outra está lá na casa da Edilza, ó. Tá vendo tudo que a gente encontrou de bom lá. Porta guardanapo, saleiro, o fogão... É, compramos paninho pra limpar as mesas. É, depósito, olha só. Dois caldeirões desse e o outro tá lá embaixo da casa da Edilza. Fogão de duas bocas. Depósito que a gente vai precisar pra usar. A gente não quer misturar nada daqui com as coisas que tem aqui na nossa casa, tá? Nossa casa, nossa casa. Aqui é aqui. Aí é o balcão bem legal. Vai dar pra botar bastante coisa aqui, ó. A gente colocou cantoneiras pra colocar uma prateleira. Aí a gente colocou a pia, ó.
Uma pia. Toda vez que aparece alguma coisa branca, ele estoura. A luz daqui, ó, tem água, graças a Deus. Banheiro, mostrei pra vocês, não foi? Já mostrei. Tem uma escopinha, mas não tem escopinha não, tá tudo limpo. Essas são as mesas que a gente também comprou em Caruaru. Cadeira. E também a gente comprou, gente, olha só. Churrasqueira novinha, a gente comprou também, ó. Né? Essas mesas também a gente comprou em Caruaru, né? Olha aqui. E também já temos até o freezer, gente. Olha só o freezer. A gente vai lavar esses bancos também, a gente já tem, tá? Foi comprar tudo em Caruaru, esses bancos. Olha só. Isso aqui é o negócio da moto, tá? Aqui. Hoje a gente vai dar uma faxina aqui. Geral, temos freezer também, ó. Ó. Vamos dar uma lavada melhor nele. Também uma limpada. Vou pegar aquela misturinha que a escrita me ensinou. De bicarbonato com álcool, com vinagre de álcool. Enfim, vou jogar aqui hoje. Dar uma limpada, né? Vamos limpar essas paredes, que ela tá bem suja, ó lá. Como tá suja, tá vendo? Ó. A gente vai dar uma geral aqui em tudo. Vê onde coloca essa caixa de brita aqui, ó. Tá com essas garrafas de cerveja. Ontem a gente tava fazendo anotações aqui já, ó, né? Sobre tudo direitinho, bonitinho. A gente trabalhou ontem, né? Nisso, projeto. E é isso, minha gente, né? Por aqui tá assim. Aí eu vou agora dar banho nas crianças, levar eles pra escola. E quando eu chegar, a gente já vai lavar esse chão, botar essas coisas tudo aqui pra fora, tirar a moto, tirar tudo. É, pra lavar essas paredes todas, todas as paredes. E lavar esse chão também. O chão a gente vai poder fazer muita coisa não, tá, minha gente? Eu tenho certeza que não, ó. Porque alguém fez cimento aqui dentro, né, ó. Esse cimento não é da agora que a gente fez, né. Já tava aqui desde que eu cheguei. A gente só tapou aqui, ó. Mandou o meu vizinho tapar tudo aqui, que era uma buraqueira. E ficou assim, né? Mas eu acredito que lavando vai dar uma vista melhor. Vamos botar um cheirinho, uma coisa, deixar bem legal. E lembrando que daqui 1h30, né? Agora é meio dia e pouca. O rapaz vem aqui ver pra fazer a arte nas paredes, tá bom? E também ajeitar isso aqui. Eu já mandei o homem, rapaz, também vir olhar isso aqui, ó. Né? Pra gente colocar aqui, fechar, que tá aberto, que caiu. 3 barrinhas dessa aqui, ó. Aí aqui ele vem dar um fortalecido. Acho que é a chuva, né, gente? Muita chuva aí. Foi fofando, fofando aí e ficou assim, enferrujado, ó. Mas e aqui na frente é assim, ó. Aí tem aquela casinha que eu falei que tem em cima, ó. E a frente é essa daqui, tá? A gente vai ver se pinta os portões. Depois que o homem fizer isso aqui, vamos lavar essa parte daqui que a gente vai usar também isso aqui, ó. A gente vai usar essa parte daqui de fora, tá vendo? A gente vai lavar, tá bastante sujo. A gente vai lavar tudo, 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 tudo hoje, já, já. Vou botar meus crias pra escola, porque eu fico mais sossegada. Ó, e é isso. Tá vendo? E aqui é a casa todinha que eu moro, minha gente. Aqui é a garagem, ó. Garagem. E aqui é a casa que eu moro, tá vendo? Vamos embora. Meus amores, olha só. É o rapaz, né? Da KR Adesivos, aqui da minha cidade, que já adesivou a minha geladeira também. Que faz várias artes, ele já está aqui olhando, ó, aqui, né, pra gente colocar a arte aqui, uma arte ali na frente, né, e outra aqui. A gente tá aqui trocando ideia, já começamos, ia começar a faxina quando ele chegou, colocar as mesas ali pra fora, mas ele tá por cá. Meus amores, então, né, o irmão acabou de sair daqui, né, da KR Adesivos. Gente, eu tô cheia de espinha, viu, cheia de espinha, mas, enfim. Mas eu limpei meu rosto sem tempo pra limpar rosto, pra nada, ignorem. A travesti aqui era, tá bem, bem melhor, né? É, o irmão acabou de sair daqui, a gente fechou com ele mesmo por um preço maravilhoso, né? E ele prometeu de entregar, hoje é sexta, né? Ele prometeu de entregar a arte daqui pra quarta. E olhe lá se não vinha amanhã. Mas ele falou assim, vou falar amanhã não, porque se não vinha, o homem disse que vinha amanhã e não veio e tal. Mas ele está estourando quarta-feira, né? Ele vem, já vem com a arte pronta e vai aplicar aqui. A gente ia fazer pintura, mas não vamos mais, tá? Vamos fazer... uma coisa bem legal. É quando a gente fizer, eu já venho mostrar aqui tudo direitinho pra vocês, tá bom? I'm bored to death on the job. I'm sick of walking this dog. It's like I live in a fog. Tonight I want something new. I feel the need to get rude. I'm tired of watching the tube. Agora aqui a faxina, ó. Aí eu comecei aqui por essa parede, né? Pra tirar a tinta que caiu aqui na cerâmica e o cimento também que melou. Ai, minha gente, eu tô ficando velha, viu? Mas olha, depois a gente é pra esse lado aqui, a gente colocou as coisas ali tudo lá de fora. E é isso.
Vai nem pra travada. Olha só, mostrei aqui, vou mostrar pra vocês um pouquinho, né, como já tá. Já lavamos, gente, tá muito estourada essa luz, eu não sei porquê. Já lavamos todas as paredes, tá bom? Ó, paredes, tá tudo lavada. Agora, gente, eu queria tanto que a gente conseguisse remover esse cimento do piso. Eu comecei com uma faca, consegui retirar isso aqui, só que com uma faca não é bom, é bom uma espátula, sabe, gente? Aí a gente vai ver se arruma aqui pra gente tentar raspar ao menos um pouco, né? Um pouquinho de nada pra ficar mais leve. Acho que alguém fez o cimento aqui, não limpou depois, aí ressecou, ficou assim. Aí pra aqui já estamos assim, ó. Daqui pra gente vai lavar o banheiro por último. Que tem uns barros lá, precisa ser retirado com a pá, mas por aqui estamos assim. Depois a gente vai lavar essas mesas, né? E é isso aí, como eu falei, a mãe depois vai botar o adesivo aqui. Vou fazer botar a prateleira ali. Vai ficar ótimo. Gente, então, ó, a gente arrumou a espátula agora, ó, com a minha vizinha aqui de cima, ó, essa casa aqui, a Marta, né, e tá dando certo, gente, então já comecei aqui, ó, tá dando super certo, né, então, agora a gente, ó, tira tudo. Meus amores, gente, olha, deu super certo, tá? Aquela espátula que a minha vizinha deu aqui, né? Pra mim tá limpando aqui. Aí eu tirei a metade já, já coloquei o balcão no lugar, agora tô almoçando, gente. O Carlos chegou do trabalho dele, ó, trouxe uma quentinha de lá do trabalho dele. Eu aproveitei e coloquei um pratinho pra mim também, né? Comer, né? Que eu tava com fome, que eu comi pão com ovo, tudo, só isso, mais nada. Tirou bastante, vou mostrar pra vocês. Só, como saiu, como... O freezer tava aqui, né? Tinha como eu raspar. Depois eu vou comer pra raspar só essa partezinha. Mas olha a diferença que deu, minha gente, ó. Bastante, né? Falta só lavar agora, que ali eu raspei o restinho que faltava. Raspar isso aqui. Lavar as paredes, tá ok. Tem mesa pra lavar também tudo. O Carlos tá aqui, ó, almoçando. Eu vou comer também um pouquinho. Ele trouxe linguiça. Com a mosca. Trouxe linguiça. A gente botou sardinha também dentro. Tá aqui a lata. Aí eu vou... Depois que eu almoçar, a gente vai terminar isso aqui. Sim, meus amores, eu acho que vou deixar vocês por aqui, porque que eu tô editando esse vídeo logo. Tô editando logo esse vídeo, quero que esse vídeo seja liberado hoje mesmo, na sexta-feira. Então, como as horas já são 4 e 4, então, se eu deixar pra subir mais tarde, não vai subir, porque é uma demora muito grande pra subir vídeo pro YouTube. Às vezes demora muito, que vê que uma vez eu queria liberar, subiu só no outro dia. Então, como já tá um tamanho bom, tá? Aí eu vou deixar vocês por aqui, tô feliz, né, gente? Por mais essa etapa na nossa vida. Espero muito que dê certo, né? Que eu sempre tive muita vontade de trabalhar, sempre trabalhei, né? E é isso, tá bom? Aí o próximo vídeo eu atualizo vocês de algo por aqui. Tô feliz também que a nossa placa já vai chegar daqui a alguns dias. Se não chegar amanhã, eu chegar na quarta. Eu gravo tudo pra vocês. Quero agradecer pelo carinho, pelo apoio, pelos comentários, pelo like, por fazer parte dessa família aqui. Você faz muito parte disso. Muito obrigado, tá bom? Beijo. Até o próximo vídeo. Fui.